De regresso a esta segunda minha parte, a equipa portuguesa perde em casa frente ao atual campeão em título, bicampeão europeu, Liceu da Corunha, por 3-2, mas é uma história mal contada porque não merecia tal sorte esta equipa comandada por Nuno Rezende. Início da segunda parte com posse de bola para a equipa espanhola. Jordi Bargalhó, ele que marcou já dois golos, o primeiro e o terceiro. O terceiro de grande penalidade, um penalti fantasma que no decorrer do intervalo todos, mas todos comentavam que tinha sido uma injustiça por parte da decisão do árbitro, um dos árbitros italianos, bem jogado. E agora Xavier Malicross a fazer a defesa, Bargalhó tem apoio de Tony Pérez, disparo e o golo, aí está, quem não marca sofre, e Bargalhó a não desperdiçar um contra-ataque a virar de cima a classe deste internacional espanhol e a fazer o 4-2, quando o Oliveirense tinha oportunidade de, ou melhor, de empatar o jogo, Bargalhó a fazer o terceiro golo da sua conta, o quarto da equipa. Vamos ver como é que reage a formação de Oliveira das Mais. Bola para Lamas. Os espanhóis são muito bons nisto, na posse de bola. Bargalhó, Tony Pérez. Segura Tony Pérez, levanta a cabeça bem para trás. Caminhos tapados. Agora é Lamas quem tenta a sua sorte. Trava perante André Azevedo, mete no meio. É para Josef Lamas, cai o outro, Eduardo Lamas. É ele que tem agora a bola. Dentro da meia pista, Bargalhó. Vai agora descaindo sobre a esquerda. Para o meio. E quase, quase passa Lamas. Agora mais um remate à meia volta e a falta. Sinala Franco Ferrari. Aqui engana. Fisionomia dos dois árbitros. Franco Ferrari e Giovanni Andrezani. Bola com Nelson Pereira, André Azevedo, Gonçalo Alves, Miguel Rocha, vai no 1-1, ainda Miguel Rocha, a tentar o segundo posto, era para Gonçalo Alves, tira Bargalhó, Bargalhó combina com Tony Pérez, bem jogado e quase era póquer, por parte do número 9 da equipa espanhola, combinação perfeita, Bargalhó, Tony Pérez, a devolução ao número 9 da equipa espanhola, que atira por cima da baliza de Diogo Almeida, para bem da equipa portuguesa. E agora falta de o jogador português sobre Bargalhó. Livre prontamente executado. Bargalhó recebe a dar para Josef Lamas. O número 3 espanhol da equipa galega a tentar passar, a não conseguir, a travar ali perante a oposição de um adversário que era André Azevedo, a dar para Miguel Rocha, sai mal o remate, era a tentativa de enrolamento por parte do número 44 da Oliveirense, o remate agora a surgir por parte de Lamas, recuperação de bola, bem, bem coisa nenhuma, o passe de Tom Silva era para o lado direito e agora o que é que faz? Bargalhó quase marca, quase marca. Oliveirense não consegue e no contra-ataque Bargalhó dá um espaço a este jogador que por muitos é considerado dos melhores jogadores do mundo. E agora Miguel Rocha a fazer uma simulação, a tirar um adversário do caminho, a ganhar espaço, a rematar, a esticar neste caso, e a bola por cima da baliza de Xavier Malicross. Xavier Malicrossas, que se formou na equipa espanhola do Bolteca. E agora Tom Silva perde bola. Bargalhó, Lamas, Tony Pérez ao segundo, tira André Azevedo. Rapidamente para o contra-ataque, Miguel Rocha, Tom Silva, defende. Xavier Malicrossas.
a opor-se perante o jogador da Oliveirense. Eduardo Lamas a dar para o outro Lamas, José F. Lamas. Agora é Tony Pérez, bem jogado. Era para Bargalho. Bargalho a não conseguir ultrapassar Diogo Almeida. Agora, Vítor, bem jogado. Picadinha. E a falta. A não ter sorte agora também. A bola espirrar no stick de Tó Silva. E a passar por cima do travessão de Xavier Malicrossas. Agora Tony Pérez é que conduz. A dar para Lamas. Ainda Lamas a ajeitar com o pé. E depois pede falta. Mas primeiro foi ele quem jogou a bola com o pé. O remate agora de Miguel Rocha defende Xavier Malicrossas. Remate de Miguel Rocha de meia distância, a meio da meia pista, e agora defendeu Xavier Malicrossas. E agora é a vez dos galegos contra-atacarem com Bargalho. Bargalho a levantar a cabeça, a dar para Lamas. Bargalho, Tony Pérez, ainda Tony Pérez, de posse de bola, e a falta. É a sexta cometida pela equipa portuguesa. Aí está a bola com os espanhóis. Remate de Tony Pérez. Atento o guarda-redes português Diogo Almeida, com reflexo a evitar então mais um golo para a sua baliza. E agora Gonçalo Alves a não conseguir levar a água moinho. Novamente no ataque, André Azevedo a dar Tó Silva e gol! O passe a rodar, a rematar, e a bola no fundo da baliza. Agitam-se as bandeiras, esticam-se os cascóis, grita-se o D.O. Oliveirense reduz para 4-3 por aquele que tinha inaugurado o marcador. Chama-se Tó Silva, faz o golo da União Desportiva da Oliveirense. União Desportiva da Oliveirense a reduzir para 4-3. Atenção, agora perdeu-se ali André Azevedo. Tinha Miguel Rocha, é a equipa espanhola quem tenta avançar. Com Lamas a tentar a meia volta, mas a bola por cima da baliza. Miguel Vítor, ou melhor, Miguel Rocha. Então, Vítor era o central do Benfica. Lá está, Bargalho, e falta, golpe duplo, diz o árbitro Franco Ferrari. E agora, ali, como se costuma dizer, mosquito por cordas, travam-se de razões. André Azevedo e Diogo Almeida perante Bargalho. E o árbitro com o braço direito bem levantado a indicar golpe duplo. Lá está o livre. A recuperação de bola por parte da equipa portuguesa. Miguel Vítor. Miguel Rocha. Miguel Vítor. Estou sempre com o Miguel Vítor. Ele que me perdoa e sou a seu dono. Nelson Pereira vai entrar. Vai sair Miguel Rocha. Nuno Rezende coloca Nelson Pereira. Francisco Silva também já está preparado. Bola com Tó Silva a dar para Gonçalo Alves. Por trás da baliza de Xavier Malicrossas. Agora a jogar para trás, Tó Silva, desmarcação na área. Ainda o número 77 da Oliveirense. Lá vai, remate contra Bargalho. Foi André Azevedo. Nelson Pereira. Devolução para André Azevedo. Tem que ser rápido, remata a baliza. E ultrapassados que estão os 45 segundos de jogo passivo cometido pela equipa portuguesa. E agora com Franco, ou melhor, com Giovanni Andrezani, a dizer ao jogador espanhol que terá que
colocar a bola mais atrás. Sai Tony Pérez, entra Lucas Villavicencio. É ele que tem a bola, o número 5 dos espanhóis. O argentino, natural de São Juan, este Lucas Villavicencio, grande golo, Tó Silva, aí está, a abanar com a cabeça, olhar para os fotógrafos e a fotografia ser registada no golo do empate, grande golo de Tó Silva, e aí está o terceiro do número 7 da equipa portuguesa. Está empatado o jogo, o público parece ter acordado, está a gritar pela equipa da União Desportiva da Oliveirense. Grande golo! Se o terceiro foi um bom promenor do número 7, experiente Tó Silva, agora neste quarto, grande remate, sem hipóteses para Xavier Malicrossas. Nesta altura, 16:48 para se jogar em Oliveira das Mães, com a transmissão da Polisportes, com este resultado. Oliveirense 4 e Liceu da Corunha também 4. Vamos lá, Oliveirense. Vamos lá, Francisco. Vamos lá, Silva. E Francisco Silva dá para Nelson Pereira, para trás, Tó Silva, recebeu mal, à segunda, conseguiu engatar, lá vai Tó Silva, procura a desmarcação, vai com o argentino, no Lucas Villavicencio, a dar para Nelson Pereira, a jogar agora para o lado esquerdo, vai reentrar na equipa galega, José Pascoal, e agora, falhança incrível de Francisco Silva, praticamente permite uma expressão em cima do guarda-redes, Xavier Malicrossas. Sai Lamas, entra Pascoal. Saiu Eduardo Lamas e agora Lamas teve tudo para fazer o quinto. Travado este remate, esta picadinha do jogador espanhol, travada pelo experiente e jovem guarda-redes da equipa da União Desportiva do Oliveirense, Diogo Almeida. Atenção, Oliveirense no contra-ataque. Agora com André. André Azevedo, olhar, a desmarcar, era Tó Silva, estava com tudo para fazer o quinto e fazer, como se costuma dizer, o póquer, o quarto golo da sua conta pessoal. Contra-ataque da equipa espanhola, defende Diogo Almeida, agora é a vez de André Azevedo, procura jogadores próximos para endossar, dá atrás. Miguel Rocha vai novamente entrar na equipa de Nuno Rezende. Tó Silva, André Azevedo. Lá está André Azevedo a bater o desvio no stick de Josef Lamas. Ainda Francisco Silva na área, cai, não cai, cai o jogador do Liceu. Atenção, ainda caiu o jogador da equipa do Liceu. Foi Lucas Villavicencio, mas sem falta, assim entendeu o espanhol Giovanni Andrezani. Faltas 6 cometidas pela equipa da Oliveirense contra 11 do Liceu da Corunha. Estamos nesta segunda parte, o jogo leva praticamente 11 minutos. Agora uma perda de bola. Lucas Villavicencio a sofrer uma falta por testa, mas sem razão, Nuno Rezende, e depois a pedir desculpa ao árbitro Franco Ferrari. E o livre já executado com Pascoal. José Pascoal. José Pascoal, lá está ele com a bola, passe de Lamas, Pascoal, Bargalhó, Lamas, de novo para Bargalhó, Jordi Bargalhó, a dar para Villavicencio, Bargalhó, Villavicencio, o argentino, remate cruzado, falhou a interseção, deu Almeida, a bola passa-lhe por baixo da luva direita e a falta, oitava
sem margem para dúvidas, agora próximo do árbitro, que não teve qualquer problema em assinalar. A falta favorável à equipa do Liceu. E agora, bola na área. Sorte também agora por parte da equipa portuguesa, porque a bola andou ali muito próximo da baliza do guarda-redes. Diogo Almeida tinha dois jogadores espanhóis, só que não conseguiram chegar para colocar a bola dentro da baliza portuguesa. Lá está Francisco Silva com Bargalho. Ainda Francisco Silva a jogar para trás. Nelson Pereira, cabeça levantada com o argentino na marcação. A jogar agora para Tó Silva. Vai com Pascoal na área. O segundo é Lamas. Ainda Tó Silva. Aguenta a carga. Travou. Ainda ganhou. Vai disponibilizar. Bem jogado. O público a gostar. Agora o passe é para o disparo de Miguel Rocha. A bola ainda sofre um ligeiro desvio. Acaba por subir e passar o perigo para a baliza galega. E agora o golo. O golo de Tony Pérez. Não podem dar espaço de manobra à equipa espanhola, porque aquilo que os portugueses, aquilo que o Oliveirense está a perder em termos de finalização, os espanhóis não perdoam. Não perdoam. E Tony Pérez a fazer o segundo golo da sua conta, a fazer o quinto, novamente na frente do marcador, a equipa espanhola. Vamos lá com Gonçalo Alves a jogar com Nelson Pereira. Miguel Rocha está na direita, agora vai para a esquerda, recebe o número 44, disponibilizou, deu para Tó Silva, sai mal o passe. Gonçalo Alves conseguiu ainda emendar. Miguel Rocha trava perante Tony Pérez. A experiência dos espanhóis a vir ao de cima em lances capitais. Agora o disparo por cima e o árbitro vai chamar Pascoal. Vai chamar Pascoal e vai admoestar. Diz que costuma-se dizer que há um ditado que diz: de boas intenções está o inferno cheio, porque estes árbitros italianos não estão a ter a mesma dualidade de critérios. Estes dois, chamam-se Franco Ferrari e Giovanni Andrezani, não têm tido a mesma postura perante lances idênticos, têm prejudicado a equipa de Nuno Rezende. Não é que queira ser mais português do que sou, certo é que temos que ver que esta equipa da Oliveirense, em termos de elementos, em termos de jogadores, em relação a esta equipa espanhola, é certo que há um... Os jogadores espanhóis, como o caso de Bargalho, como o caso de Tony Pérez e o próprio Lamas, incluindo também o argentino, têm mais experiência nesta Liga Europeia, nestes Jogos Europeus, têm tido mais... Em relação a jogos, têm sido mais eficazes no que a finalização diz respeito. Os erros que a outra equipa normalmente comete acabam por concretizar, ao contrário daquilo que o Oliveirense fez. O Oliveirense tem feito, tem criado algumas oportunidades, só que tem falhado e em alta competição os erros pagam-se e pagam-se bem caros. Vamos ver o que é que reservam estes 11 minutos que faltam para o final desta partida referente ao grupo D da Liga Europeia. Jogam em Oliveira das Mães, Oliveirense e Liceu. Mais um ataque, combinação com Lucas Villavicencio, o remate do argentino, bola a sair lá. E agora é Tó Silva a procurar espaço, a vir para trás. Miguel Rocha bate contra Tony Pérez, ganha o ressalto ainda. Miguel Rocha, bem jogado, atenção, defende Xavier Malicrossas.
Grita-se Liceu, os poucos adeptos que vieram, que fizeram estes quilómetros desde a Galiza, desde a Corunha, para acompanhar esta formação orientada por Carlos Gil. E agora a bola a pertencer à equipa portuguesa, uma vez que Lucas Vila Vicencio não foi suficientemente rápido para tirar a bola da sua meia pista. Tinha 5 segundos ultrapassados que estão. O árbitro Franco Ferrari a dar livre para a equipa portuguesa, que ataca agora com tentativa de desvio de Gonçalo Alves. Novamente Gonçalo Alves defende, recarga, não surge. Agora a falta. Prensou, bargalhou Miguel Rocha com o árbitro Franco Ferrari a assinalar livre para a equipa da Oliveirense. E agora é a equipa espanhola, passe na diagonal de Lucas Vicencio para Bargalho e é Andrezani que assinala uma falta. Nuno Lucas, indicação da nona falta cometida pela equipa da Oliveirense. A próxima dá livre direto. E agora, metro e meio, a bola agora. Não, o árbitro espanhol que estava próximo do lance, Franco Ferrari, não assinala e depois é do lado contrário Giovanni Andrezani quem diz que a bola sobe acima de 1,5 metros. E a bola estava muito próximo, a 1,70 metros deste árbitro Franco Ferrari. Ainda se queixam dos árbitros portugueses. Bola com o número 4, o espanhol Pascoal. Miguel Rocha vai jogar, pode marcar, merece o golo, não consegue. Não consegue passar por Xavier Malik Rosas. Merecia mais este jovem da Oliveirense, com apenas Xavier Malik Rosas pela frente. Tentou deitar o guarda-redes espanhol. Agora Gonçalo Alves vai isolar. Vamos lá, Gonçalo! E falha! E falha! É nisto, é nestes pormenores que muitas das vezes se decidem partidas e a falta, ou melhor, discernimento, neste caso, é Gonçalo Alves que tinha tudo para fazer o golo do empate, só não o conseguiu fazer porque perdeu o controle da bola e depois Xavier Malik Rosas acabou por defender. Estamos a 8:29 do final da partida. Oliveirense 4, Liceu da Corunha 5, neste primeiro jogo, o arranque da Liga Europeia Grupo D, onde estão também inseridos o Geneve da Suíça e o Valdanho de Itália. E agora Bargalho. Bargalho a tomar a iniciativa, a tentar passar, não conseguiu, depois ganha o ressalto, Tony Pérez, dá atrás, Pascoal, Bargalho, Pérez, Pascoal, o triângulo espanhol, de novo a bola contra a tabela, vai contra o Silva e também Pascoal, não faz falta e agora falta sobre o Silva. Já marcado, Miguel Rocha, na área, penalti. Sem margem para dúvidas, este não deixa dúvidas a ninguém porque o jogador português é certo que pode sentir o contacto e acaba por se atirar para o chão, mas árbitro Franco Ferrari a assinalar o castigo máximo, protesto dos jogadores espanhóis, e é o próprio Miguel Rocha quem vai tentar converter este castigo máximo.
Grande penalidade para a equipa da Oliveirense, que tem oportunidade para se colocar em igualdade em número de golos, porque em faltas tem a equipa espanhola cometido muito mais. Aí está o remate do golo! Remate, o golo de Miguel Rocha, que se ajoelha e depois, num gesto para a bancada, a festejar efusivamente o golo do empate. Aí está 5 a 5. Miguel Rocha, ele que acaba por, até o momento, ser um dos jogadores determinantes desta equipa, desta formação orientada pelo natural de São João da Madeira. Falo de Nuno Rezende. A bola com Tó Silva. Atenção, porque a equipa portuguesa está com 9 faltas. A próxima dá livre direto contra 13 cometidas pela equipa do Liceu. Agora uma meia volta, um remate de Gonçalo Alves. Mais um disparo de meio da rua, com um estrondo, a bola a bater na tabela de fundo de Azevedo. E agora um passe para o remate de Tó Silva contra Lamas. E José Fé Lamas. E agora mais um remate, uma boa defesa de Diogo Almeida com a máscara. Tenta contra-atacar Eduardo Lamas. E a falta e o consequente livre direto. Diz Franco Ferrari que André Azevedo colocou a mão no peito do jogador espanhol e por isso assinalou a 10ª falta livre direto para a equipa do Liceu. Livre direto para a equipa do Liceu da Corunha. É José Lamas quem vai tentar converter este livre. Lá está Lamas para converter este castigo. Franco Ferrari começa a contagem. O remate e a defesa. O remate e a defesa recarga. Atenção, novamente Diogo Almeida. Diogo Almeida em grande nesta jogada. E agora é Tó Silva pelo seguro a tentar jogar. Grita-se o Oliveirense, olé, olé. Lá vai Miguel Rocha, ainda Miguel Rocha contra um adversário. A bola desvia no patim de Lamas. Sobra para o jogador espanhol. O disparo já a meio da meia pista da Oliveirense, ao lado da baliza de Diogo Almeida. Um passe para Diogo, ou melhor, para Gonçalo Alves. Foi André Azevedo, um passe longo da esquerda à direita, de primeira, o número 77. E a bola a sair ao lado, contra-ataque, Rocha. E grande corte agora por parte de Pascoal. Pascoal, e agora é Lamas na área. Pedem grande penalidade, mas o árbitro estava de frente para o lance, nada assinalou. É o Oliveirense quem tenta contra-atacar. Gonçalo Alves, na tentativa de colocar a bola por cima de Xavier Malicrossas. Continua o ataque, a equipa espanhola, empate a 5, estamos a 5 do final. Nesta primeira jornada, no final, vamos tentar ouvir os dois treinadores, também dois jogadores, um de cada lado. Lamas, Eduardo Lamas a receber de José Lamas, mete para Tony Pérez na área, tentativa de desvio, saiu Margalho. E agora Tó Silva. Tó Silva a deixar para trás um adversário. Agora com a pressão de Pascoal, a dar para Gonçalo Alves. Vai para o disparo e a defesa de Xavier Malicrossas. O remate e não perde tempo Carlos Gil.
vai colocar novamente, como se costuma dizer, a carne toda no assador, como dizia Quinito no futebol, vai colocar Lucas Villavicencio, o argentino, e Bargalhó. Pedem falta agora os espanhóis com Andrizani. E agora azul para Tony Pérez. E agora Tony Tosilva. E o azul, Tosilva foi ali chamar a atenção de Tony Pérez, o jogador do Liceu. Este jogador natural de Oviedo. Vamos lá, Miguel Rocha. Ele pode ir para o terceiro golo, para o sexto da sua equipa. Recorde-se que Oliveirense já falhou também um livre direto. Lá vai Miguel Rocha. Miguel Rocha está concentrado. Vai Miguel Rocha. Contagem para o disparo. A bola sai ao lado e tira Xavier Malicrossas. Agora foi Miguel Rocha a optar pelo remate. E a bola a sair ao lado. Não direcionada à baliza do guarda-redes. Atenção, remate! E a bola entra, não entra. E não teve arte, engenho, o jogador do Oliveirense para empurrar para o fundo da baliza de Xavier Malicrossas. Está a jogar em power play a formação espanhola. Estamos a 3 minutos e meio. A bola para a área é para Gonçalo Alves. Dá para André Azevedo. Azevedo olha para a desmarcação de companheiros. Na área, atenção, aproveitou, mas há falta. Ah, sim senhor, de Gonçalo Alves. Controlou a bola com a coxa. O árbitro Franco Ferrari assinala a saída de Lamas, a entrada de Bargalhó. É a estrela da companhia espanhola. E agora a jogar deliberadamente a bola com o Patinho. A jogar deliberadamente a bola com o Patinho. Continua a jogar em power play. A bola para André Azevedo. Ainda Azevedo. Na área. Gonçalo Alves. Mais rápido Pascoal. O argentino a perder a bola. Agora para André Azevedo. Tem caminhos tapados. Vai haver meia distância. Não. Prefere jogar para Miguel Rocha. Ainda Miguel Rocha. Alves. André Azevedo. Tenta surpreender o guarda-redes espanhol. Não conseguiu. Agora Gonçalo Alves. E agora, passou, não sabe como, remate e a defesa de Diogo Almeida. Contra-ataque, Gonçalo Alves, vai tocar para quem? Diz Gonçalo Alves que joga a bola, Lamas, Eduardo Lamas, no chão, mas não. Continua a jogar-se em Oliveira das Mães, estamos na ponta final deste desafio, 5-5. Agora mais um remate de Miguel Rocha, bola a sair ao lado de Xavier Malicrossas. Já está já não está em power play a formação espanhola. Gonçalo, Miguel Rocha, ainda Miguel Rocha, falta. O árbitro diz que não há nada, atenção, pode aproveitar o remate da defesa. E agora, é Tosilva, 3-1, lá vai Miguel, pode marcar e o golo. O golo dos portugueses da equipa portuguesa, praticamente no cair do pano. Contra-ataque! Contra-ataque do Oliveirense em 3-1. A sair rapidamente. A bola foi do meio para a esquerda. Bem, a leitura do jogo a colocar para Gonçalo Alves. Marcar o sexto golo a 1 minuto e meio do final do jogo. Gonçalo Alves a marcar para o delírio dos adeptos da equipa portuguesa. E agora há que segurar a bola.
agora com André Azevedo, falta, é a 14ª, a próxima, aí está, levantada a placa da 14ª, e agora não há nada, não há nada, cai lá, mas Mansão em falta, agora um mau passe de André Azevedo. Ansiedade que o jogo termine, o remate forte de Vila Vicêncio. E é, estamos a um minuto a partir de agora. Dispara o grande defesa de Diogo Almeida com um capacete. Vamos acreditar, estamos praticamente no cair do pano. Vamos para a primeira vitória oliveirense. Ouçam, uma monumental baia para a equipa espanhola, que tenta tocar a bola com Vila Vicêncio na área. O passe não sai. E agora é André Azevedo. Já passou. 3, ou melhor, 2 para 1. Tenta bater contra a tabela de fundo. Era para Miguel Rocha. Estamos a 26. 26. Pode marcar. Não marca. Miguel Rocha dizia pode marcar porque estava sozinho. É a última oportunidade. Gonçalo Rocha, Gonçalo Alves para Miguel Rocha. Miguel Rocha vai deambulando. Agora junto à tabela de fundo. E o jogo vai terminar. Contagem decrescente com Tó Silva. Ainda Tó Silva segura. Era isso. Era isso que os portugueses precisavam para sair com o título de campeão europeu que não conseguiram. Muito bem agora Tó Silva. É um grande abraço. De primeiro de Miguel Rocha para Diogo Almeida. E depois juntam-se André Azevedo, Tó Silva, Gonçalo Alves. Protestam os jogadores espanhóis perante a dupla de arbitragem. O Oliveirense soma os primeiros pontos nesta abertura de jornada do Grupo D da Liga Europeia, na Liga, a competição mais alta a nível de clubes do Comitê Europeu de Rink Hockey. Vamos para as reações finais. Vamos tentar ouvir, quer Carlos Gil do lado espanhol, quer Nuno Rezende, e aqui fica Miguel Rocha. E vamos escolher também Bargalho. Oh!